É uma alegria entregar essa quadra coberta aqui para a escola Frei Damião, né? Primeiro saudar os servidores, professores, na pessoa do professor Hernani, que é um lutador aqui pelas melhorias pela escola. E desde que nós assumimos, nós reformamos primeiro a escola e agora estamos entregando essa quadra coberta que vai servir prioritariamente aos alunos, mas também à comunidade, né? É muito importante que as escolas abram suas portas para a comunidade. Com isso, já é comprovado que quando a comunidade tem esse sentimento de pertencimento, o número de arrombamentos, vandalismo, diminui muito nas escolas que a comunidade abraça. Então, isso também é muito importante. E, claro, fico muito feliz de estar entregando essa quadra coberta aqui, que era um sonho da comunidade escolar aqui da Frei Damião. Ah, eu gostei muito, né? Que vai ser uma oportunidade de todos os alunos de praticar o esporte. Dá oportunidade aqui aos alunos da Escola Frei Damião a praticar um esporte de qualidade aqui com a quadra que oferece várias modalidades, aqui a marcação do futebol, do basquete, do vôlei, do handebol. E é isso, incentivar sempre o esporte para a criançada poder ter uma atividade bom para a saúde, bom para a interação com os colegas, com a escola como um todo, e incentivar cada vez mais eles estarem presentes na sala de aula. E serão um total de 10 quadras que serão entregues aí ao longo dos meses.